Brasil! Fala, Brasil! Tadinha.
Ih! Ó, Gil, você na minha frente, você é foda. Ih, vai ali, mano. Pode ajudar, não, não ajuda não. Opa, opa! Tô aqui ainda, hein? O Gil tá arroiando de levinho ali, dizer que não tá arroiando não. Precisou do amigo ajudar ele lá, olha pra você ver, o cara de colete verde tem que ajudar ele. Comigo, você tá brincando? E é, menino. Essa curvinha aqui é foda, hein? Aquela curvinha lá arrebenta, não arrebenta?